Olá, sou Yasmin Pereira e venho através do CRP São Paulo fazer curas de mais entidades e para poder celebrar a vida e obra de Marcus Vinícius Oliveira. Dizer também da falta que faz, sua doçura e firmeza, ainda mais em tempos tão sombrios como os que estamos vivendo, de tantos retrocessos e ataque à garantia de direitos. Que não nos esqueçamos do que o Matraga nos ensinou, observando o trato com a loucura, de que não há nada cristalizado, de que não há nada encerrado, e que a qualquer momento é necessário a demanda por novos recomeços. Que sua vida nos inspire sempre a recomeçar quando parecer impossível. Obrigada.